Ok, amigos, atenção. Como sabem, o Bentley continua indisponível. Mas nós temos de arranjar um plano, por isso convoquei esta reunião. Ei, Carmelita. Caluda, Guaxinim. Não temos tempo para as tuas piadinhas. Temos de atacar a Penélope antes que ela termine... O que quer que seja que está a terminar? Sim, era mesmo isso que eu ia perguntar. Olha, é muito simples. Temos de entrar naquele castelo. Temos os explosivos. Eu também ia falar disso. Nem mais uma palavra, Sly. Os teus comentários não animam ninguém, Sly. Gallath, achas que podíamos usar os teus explosivos nos controlos da ponte? Certamente. Este plano soa-me bem. Ok. Preparem-se todos para avançar. Assim que aquela ponte baixar, temos de entrar depressa. Desculpa, perdi a parte sobre o que fazemos quando entrarmos. Bem, improvisamos. A mim parece-me bem. Vou avançar e esmagar essa monstruosidade mecânica! Não! Gallath, espera! Ora, obrigada, Gallath. Tenho andado à procura disso por todo o lado. Ela está a tentar fugir! A mim não me parece. Umas manchas de luzem. Faz mal. Acerta no coração, Sly! Ótimo. Acho que vou ter de dominar outra vez os braços. Liberta a fúria do teu arco! Desista, Sly! O que foi, Penélope? Sentes-te desarmada? Sempre temos que espiar. Agora já estou a apanhar o jeito. Para de espalhar a minha mecânica! Acerta no núcleo, Guaxinim! Alguma ideia de quanto valia este fato?
Era um exemplar único! Já me saíste demasiado caro, Cooper! Está na hora de pagares a conta! Já chega, Penélope! Hã? Tu ouviste-me! Bentley? O teu fato, isso é o meu... monstro do fosso? Sim, o que sobrou dele, é claro! O design era... adequado! Eu só fiz uns ajustes! De qualquer forma, era apenas um protótipo. Por que é isto, Penélope? Pelo menos deves-me uma explicação. Por quê? Por ti, é claro. Tinha de obrigar-te a ver como as coisas podiam ser. Eu nunca irei ser um dos maus, Penélope. Ah, dos maus? Isso até tem piada, Bentley, uma vez que trabalhas para um ladrão. Sabes qual foi a coisa mais valiosa que o Sly já roubou? O teu potencial! Juntos podíamos mudar o mundo. Mas tu continuas à procura de honra por uns meros trocos. Quando é que vais acordar? Então traíste-me pelo dinheiro do Le Paradox? Não, não estás a ouvir-me. Ele é apenas um meio para um fim. Uau! Pensava que eras mais esperta. Achas mesmo que ele vai deixar-te ir facilmente? Tu agora pertences-lhe. És o seu fantoche. Quando já não precisar de ti, cortar-te-á as amarras. Não sou fantoche de ninguém. Que pena não poder dizer o mesmo de ti. Lamento, Bentley, mas acho que está na hora de tornar esta separação oficial. Penélope, espera! Não é preciso agir desta maneira. Ah, eu acho que é. Está na hora de cortar umas cordas de vez. É a tua garantia! Ah, a tua pressão hidráulica está a cair! Vais ter de fazer muito melhor que isso! O combustível que usas está fora de prazo! Uau! O teu servo ao motor é lento! Onde é que está o resto do teu bando agora? Mandar-te para a sucata! Obrigado, Bentley. Olha, lamento sobre a Penélope. Não, Sly, eu é que lamento. Lamento não ter estado cá para vos ajudar desde o início. Não faz mal. Ela enganou-nos a todos. É verdade. Mas não há desculpa por eu não estar presente. Esqueci-me dos meus verdadeiros amigos. Não voltará a acontecer. Ei! Pessoal! Não nos querem dar uma ajudinha? Parece que eles precisam de ajuda para sair dali. Conheces alguém que possa tratar disso? Bem, eu conheço um tipo, mas deve estar ocupado. É melhor ser eu a fazê-lo. É bom ter-te de volta, Bentley. Contactámos o Dimitri, que só falava de tempestades de areia e cuspo de camelo. Bem, ciframos o suficiente para perceber que era o meu antepassado Salim Al-Kopar que estava em apuros. O que significava que tínhamos de ir para a Arábia Antiga imediatamente. Desta vez a Carmelita tinha a solução. Antes de Le Paradox a apanhar no museu, ela tinha conseguido guardar uma moeda de ouro como prova. A nossa sorte continuava, pois a moeda de ouro era mesmo o que precisávamos. Enquanto nos preparávamos para partir, todos estavam atentos ao Bentley. Ele não queria ser visto como herói e recusava-se a admitir que nos salvou a todos. Eu senti uma nova autoconfiança. Talvez por finalmente ter enfrentado os seus demónios.
Ele passou por muito, mas quando foi preciso, recuperou e estava mais forte que nunca. Eu tinha certeza de duas coisas. Estava muito orgulhoso do Bentley. E iríamos precisar de toda a sua nova força para derrotar o Patadox.